vendo? Fica aí Assim. agora. Fica aí agora. Eu não vou conseguir pular mais alto que tu ainda. Vai. Olha. É isso que pinota? Tá de escama. Tá vendo? Tô ligado. Fica aqui, Netinho. Aqui. Chega aí, Netinho. Chega aí, Netinho. Vem cá, vem cá. Vem cá, brincando aqui. Fica aqui assim. Eu vou conseguir pular por cima de tu. Com o meu joelho assim onde eu consigo. Vai. Fica, pra tu ver. Aqui embora eu vou dar. Você tá com vai machucar o vento, vai. Eu não machuco não. Vá, rapaz, que eu tô ligado. Vá. Vá, rapaz, é desconfiado de quê? Vá. É, pronto, fica desse lado aí. Vá. Pode ficar aí. Nessa altura aí mesmo. Vai, ó. Isso? Se garante? Tu se garante? Eu pulo sem eu cair em tu. Rapaz, vem de cá. Vem de carreira. Oxe, Vem de carreira mesmo, hein? eu pulo sem eu cair em tu. Vem de carreira mesmo, hein? Meu Deus do céu. Embala mesmo, vai. Vai.